É um macacão no prédio ali da prefeitura. Nossa, ela jogou, não acredito! Caraca, sorte que você jogou. O Vi morreu ou não? Nossa, um carro me atropelou. Ai, eu Não, tô sendo e ela carregado. morreu também. E ela morreu também, ó, viu? O carro Aí, ó. instantâneo, nossa. Saí vivão, Eu não rapaz. podia deixar de Caraca, fazer daqui eu isso. desconfiei que ela falou.